I've been pacing my paces, no kamikaze. I've been making my makers say what I'm offering. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my clonopin. Let me chug this thing and be proud of it. I will carve it in. Bom dia, gente, tudo bem? Estou indo levar o Gabriel na psicóloga, tô levando a Helena junto. Ele tá escondidinho aqui atrás do banco, que ele não tá querendo aparecer no vídeo. Então, pode ser que vocês vejam pouco ele hoje aqui. E nunca vi um trânsito como esse. Tá acontecendo alguma coisa ou aconteceu alguma coisa lá na frente, porque normalmente esse horário não tem esse trânsito. Então, cheguei da psicóloga, dei almoço correndo para as crianças, fiquei tentando ali editar um vídeo e eu tô assim, sabe quando tu tá num estado de estresse, assim, que tu não consegue mais? Porque eu tô tendo que estudar umas 8 horas por dia, mais ou menos, e mais da conta da casa e das crianças, e as crianças estão brigando muito, muito, muito demais. Então hoje eu não tô num dia bom, não tô num dia legal. Tô pensando assim, vou ter que abrir mão de alguma coisa, ou do YouTube eu não posso abrir mão, da academia talvez, de alguma coisa eu vou precisar abrir mão, porque eu não tô dando conta. Depois que eu peguei esse negócio pra estudar, eu não consigo mais, sabe? Não tô conseguindo fazer, limpar a casa, não tô conseguindo fazer as coisas. Gente, eu, tipo, eu corro com as crianças o dia inteiro, então eu sinceramente desabafo aqui pra vocês. Eu vou ter que tomar alguma decisão, vou ter que desistir de alguma coisa que eu estou fazendo. Talvez da academia. Eu acho que eu vou parar com a academia aí uns 2 meses, até eu conseguir fazer a prova que eu tenho que fazer. Não tô dando conta, sabe? Ou parar de estudar, mas eu não quero parar de estudar. Enfim, gente. Então, eu cheguei da escola. Eu vou tentar colocar a casa em ordem. Não sei como. E eu não vou pra academia hoje, porque o tempo que eu tenho pra ir pra academia, eu vou limpar a casa. Eu vou ficar, vou dedicar uma hora, né, limpando a casa. Já passei o aspirador, coisa que não adiantou, porque já vieram aqui, já sujaram de novo. Então, o que que a gente faz, né, quando a gente tá limpando e vem a gente atrás e suja? Não faz nada, né? Vou passar o aspirador, vou limpar aqui embaixo. Tem que passar o aspirador. Não, mas pior que eu já levei o aspirador lá pra cima, porque eu vou limpar lá em cima também. Então, vou passar um pano direto aqui. Bom, gente, me sinto mais tranquila agora. Como pode, né? A casa desorganizada deixa a gente muito, pelo menos no meu caso, me deixa muito estressada. Parece que quando a casa tá desorganizada, minha mente, ela fica desorganizada também. É incrível. E como a casa arrumada, limpinha, cheirosa, me dá assim, ó, uma sensação de paz, sabe? Uma sensação de paz, de tranquilidade. Agora eu sinto que eu vou poder estudar legal, vou poder estudar tranquilo. Então vamos lá.
Eu tô pensando ainda se eu vou ou não vou pra academia. Eu fico com a consciência meio pesada de não ir. Mas hoje realmente, tipo, mentalmente, não sei, eu não tô em condições, sabe? Eu preciso estudar, eu tenho... A partir do momento que eu vi que eu tenho que estudar, tenho que fazer pelo menos 8 aulas por dia pra conseguir terminar o cronograma em 2 meses, o cronograma de estudo, tipo, tudo que eu tenho que estudar pra conseguir fazer uma boa prova, eu descobri que, tipo, eu não vou ter mais vida. Eu não tenho mais vida durante esses 2 meses, porque é só estudar, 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 estudar. Enfim, daí eu pensei, não vou parar com a academia, mas eu vou me programar da seguinte forma. Eu vou, hoje de manhã eu não consegui estudar muito porque eu tive que levar o Gabriel lá na psicóloga. Até estudei lá enquanto eu tava esperando ele, mas no caminho, né, de ida e de volta, eu não consigo. Porque se eu estou prestando atenção no trânsito, eu não consigo prestar atenção na aula, né? Até pensei, vou colocar o fone e vou ir ouvindo, mas eu definitivamente não consigo fazer 2 coisas ao mesmo tempo. Eu não consigo prestar atenção em 2 coisas ao mesmo tempo. Eu sou assim, eu não sei se é algum sintoma do TDAH isso, mas tipo assim, às vezes alguém me chama e eu não escuto. E aí depois vem, ei, tava te chamando, daí eu o quê? Tipo, eu não tava ouvindo, porque eu não consigo ouvir 2 coisas ao mesmo tempo. Se eu tô, até no pensamento, se eu tô pensando em alguma coisa, podem falar comigo, eu não vou conseguir, eu não escuto, parece que eu fico surda, sabe? Porque eu só consigo me concentrar numa coisa de cada vez. Se eu estou dirigindo, eu tenho que dirigir. Às vezes eu até consigo falar enquanto eu tô dirigindo, mas mesmo assim, mesmo se eu percebo que eu falando, às vezes eu não, às vezes, tipo, eu me atrapalho um pouco no trânsito, né? Às vezes eu gravo falando, o Dan briga comigo porque ele sabe como é que eu sou. Ele briga, tu tá falando no trânsito, não pode. Não pode. Enfim, então eu evito, né, de fazer isso. Mas é porque eu realmente não tenho essa habilidade de prestar atenção em várias coisas ao mesmo tempo. Tipo, pra mim tem que acontecer uma coisa de cada vez. Se acontecer várias coisas de uma vez só. E hoje em dia, né, vai fazer mais de uma semana que eu tô com essa nova rotina e eu estou acordando mais cedo, estou tomando café com a minha família. Então eu tenho ganho ali uma hora e meia no meu dia. Então, tá me ajudando. Que uma hora e meia eu consigo assistir uma aula, às vezes 2 aulas. Então vamos lá, gente. Vamos estudar. Vou fazer um cafezinho, pulei o almoço hoje, não consegui almoçar, agora é 2:30 da tarde, eu vou só tomar um café preto. Roubei o chocolatinho das crianças, mas substituí meu almoço hoje. Eu mereço. Vamos lá, assistir a aula. Stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my clonopin. Let me chuck this thing and be proud of it. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor and I'm on the floor. Vou tentar ir pra academia e vou ver se eu consigo estudar lá. Vamos ver, vou fazer uma tentativa hoje. Tô mancando porque eu tava sentada de mau jeito e minha perna dormiu. Gente, cheguei da academia, não consegui estudar lá, não tem como, não tem condições. Porque é um som lá muito alto, é gente andando pra lá e pra cá. Daí eu converso com um, converso com outro, sem condições, não tem como. Porque a gente precisa manter um raciocínio. Então eu cheguei agora da academia, eu fiz o cardio só. E vou voltar aos meus estudos. Então, eu tava pronta pra sair, só que eu tava com o cabelo molhado. Daí olha aqui, agora molhou minha blusa, a blusa que eu queria. E agora eu tô pensando, será que eu vou assim mesmo e ela seca no caminho? Ou se eu vou lá trocar de blusa? Eu tenho curso agora à noite, né, da teologia. E hoje é prova e, tipo, tem que... E tô esperando o Dan chegar do serviço, que o Dan vai ficar com as crianças hoje. Semana passada a gente levou as crianças junto, né? Porque ela tem um parquinho, só que como tá chovendo, é ruim porque até chegar no parquinho, assim, pega a chuva. Então não dá. Aí o Dan vai ficar em casa com as crianças, ele não vai na oração hoje.
Oi, gente, tô aqui editando esse mesmo vlog que vocês estão assistindo. Eu estou editando agora. Hoje aconteceu bastante coisa aqui em casa, tanto com o Gabriel como com a Helena. E até pensei, vou colocar nesse vídeo de agora, mas ia ficar muita informação jogada solta, sabe? Eu não saberia nem que título colocar no vídeo, porque aconteceu bastante coisas assim. E aconteceu hoje e não ontem. Esse vídeo, esse vlog que vocês estão assistindo é de ontem. E ficou curtinho, ficou muito curtinho, gente, porque realmente ontem foi um dia frustrante, de eu não conseguir fazer quase nada, só limpei a casa, né, fiquei ali, eu pensei que ia conseguir limpar a casa em uma horinha, mas não, gente, não dá pra limpar a casa em uma horinha, fiquei 3 horas limpando a casa, aí depois eu tinha que estudar muito e à noite eu tive que sair, enfim, gente, não consegui nem gravar pra vocês e o vlog ficou frustrante mesmo. Às vezes é difícil, mas enfim, no final tá tudo certo. No final vai dar bom, né, gente? Só um pouquinho de correria aí da vida, uns probleminhas aqui, uns probleminhas ali, mas no final dá tudo certo, vai dar bom. Gente, quinta-feira é meu aniversário e amanhã eu vou fazer um bolinho lá na casa da minha mãe pra comemorar o meu aniversário, assim, com os meus pais, assim, os meus irmãos, assim, sabe? É só um bolinho, só pra não passar em branco. O Dada perguntou, ai, tu não quer sair com as crianças? Mas eu não tô com vontade de sair, assim, tipo, no meu aniversário eu fico bem introspectiva e eu tenho vontade de ficar só com a minha família, assim, sabe? Tipo, pequenininha, assim, só pouquinho pessoas, assim, e só nós, e só comer um bolinho, uma coisinha, assim, sabe? Meu aniversário eu fico assim, não gosto muito de gente, de muitas pessoas, sabe? Fico introspectiva nos meus aniversários, então, já sabendo como eu sou, né? Então, já vou fazer isso. Mas eu vou gravar tudo, vou mostrar pra vocês, encomendei o bolo, mandei mensagem, na verdade, pra confeiteira, ela nem me respondeu. Eu não sei se eu vou lá agora, na padaria, acho que eu vou lá agora pra encomendar, porque eu queria encomendar pra amanhã, né? Eu acho que eu vou lá agora pra poder encomendar, ou eu compro qualquer bolo que esteja lá pronto, né? Qualquer bolinho tá bom. Porque lá sempre tem bastante bolo em exposição. Ele tá lambendo alguma coisa, acho que o Gabriel derrubou. Ah, deixa eu mostrar um negócio pra vocês. O meu micro-ondas está tendo esse problema, gente. Ele tá limpo. Tá limpo aqui. Não tem nada nele. Nada. Tudo certo. Não. Tem nada de metal aqui. Não, mas eu já vou desligar. Eu ligo ele. Não, não ligo. E... Ai, mãe. Pega fogo. Mãe, não. Não precisa, Gabriel, se apavorar. Não precisa. A mãe não vai fazer de novo, mas o pai, quando chegar, ele vai querer testar. Não quebrou nada, não quebrou. Não quebrou nada, só que ele tá fazendo isso. Gente, alguém aqui no canal, pelo amor de Deus, já aconteceu alguma coisa dessa com vocês? Não tem metal nenhum aqui. E tá acontecendo isso, só tá tudo limpinho e não tem nada aqui dentro. Gente, me digam, o que que é isso? O que que acontece? Esse micro-ondas, ele é um micro-ondas novo, é da Toshiba, eu tenho ele há um ano ou menos de um ano. Não, não, filha, a mãe não vai fazer de novo, ele fica apavorado. Ele fica... Eu também fiquei apavorada. Quando deu a primeira vez, gente, eu quase morri do coração, porque ele demorou pra desligar e o micro-ondas quase pegou fogo. Gente, me socorre! Aconteceu com vocês já alguma vez um negócio desse? Porque comigo nunca aconteceu e eu nunca ouvi ninguém falar de acontecer. É muito perigoso isso porque o micro-ondas pode explodir, pode pegar fogo na casa. Acho que sim, ou eu tô exagerando. Alguém me socorre aí, pelo amor de Deus, me socorre, gente! Me diz aí se aconteceu com vocês também alguma vez, ou se vocês já ouviram falar de alguém, o que que eu faço? Eu vou levar pra assistência? Eu jogo fora? Não tem conserto? Compro outro? O que que eu faço, gente? Pelo amor de Deus, me dá uma luz aí, porque eu nunca vi isso acontecer na casa de ninguém. Tadinho do Gabriel. Tá muito assustada, né, filho? A mãe também tá, mas... É isso aí, gente. Terminando o vídeo, vou olhar aqui. Amanhã temos bastante novidades, então fiquem ligadinhos no vlog de amanhã. E beijo, tchau, até amanhã. You feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor and I'm on them force and you use the force, there's no problem. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor and I'm on them force and you use the force.